Deus, aleluia, Jesus. 141 mais. Achou? Achei. Hoje é
Glória a Deus, aleluia. Jesus, vamos lá, bom Senhor, com ele, aleluia. Glória a Jesus, aleluia. Glória a Jesus. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Glória a Deus. De novo, 84. Amém? Glória a Deus, aleluia. Não perturbeis o coração, porque eu sempre sou fiel. Eu fecho a boca do leão, na cova estou com Daniel. Sou eu aquele grande eu sou, e onde está, está. Disse eu, há muito já, pedi, pedi, dai-se-vos é. Pedi com fé e com fervor, eu vos darei o Consolador. Pede com fé e com fervor, eu.
sol.